3 de outubro, entendeu? O vídeo aqui pedindo aí, ó. Ele joga um foguinho. Bota pegado, foguinho. Desse jeito aí, né, meu amigo? Já fez, né? Atrevido 3, hoje 6 de outubro, viu? Vou sair da. Vai correr a penca lá em Olavo, pra entender o dia. Tá um pouco escuro, mas aqui é o Arcanjo Show, viu? Nosso amigo Adriano Camasso, viu? Hoje, agora aqui são 6 do 10. Black representando a fazenda Alto Bonito, viu?